Hoje eu vou fazer o vídeo diferenciado. Eu não posso falar jogando Stumble Greens, mas antes de começar esse vídeo, deixa seu like, se inscreve no canal e ative o sininho das notificações para você não perder nenhum vídeo que vai sair aqui no canal. Gente, faz tempo. Vou tentar, né, ganhar o gol. Que isso, doido? Caraca, mano, dei mole. O vídeo vai acabar agora, gente. Foi que eu voltei pro lobby e fiquei bolado. Então é isso, gente. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixa seu like, se inscreve no canal, ative o sininho e comente aqui embaixo se vocês querem parte 2.